Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, eu fiquei um bom tempo sumida, eu confesso, e muita gente tava me cobrando vídeo. E primeiramente, não repare que eu tô de pijama, porque eu estou gravando esse vídeo já à tarde, já umas 11 horas da noite. E se a iluminação não ficar boa, que vocês me perdoem. Mas, meninas, eu quero pedir desculpa pra vocês, que eu fiquei um tempão sumida, porque que eu peguei conjuntivite. Pra acompanha lá no Instagram, viu a situação que eu tava, a situação que meu olho tava. Então, assim, antes de continuar falando, ui, vai cair. Gente, eu tô precisando, gente, uma iluminação. Sério, tá horrível isso aqui, horrível. Nossa. E não reclamem da luz, porque, gente, eu ainda não tenho condição de comprar softbox, tá bom? Então, eu faço a gambiarra aqui com o que tem. Então, meninas, eu peço para vocês estarem me acompanhando lá no meu Instagram, que eu sempre dou notícias em primeira mão, tá? Em primeira mão, tudo que tá acontecendo comigo, vídeo que eu vou postar. Então, assim, aqui no YouTube, a maioria que não me acompanha lá não ficou sabendo. Por isso que eu tava sumida, mas eu vou deixar aqui o meu Instagram para vocês me acompanhar lá, para vocês ficarem sabendo notícias de primeira mão. Gente, mas eu nunca tinha pegado conjuntivite. E se Deus quiser, eu nunca mais quero pegar conjuntivite. Nunca mais. Porque é triste. É triste. Meu olho irritou tanto, gente, que deu uma bolha dentro do meu olho. Pensa. Então, por isso que eu fiquei. Esse olho. E foi bem nesse olho aqui. Esse olho meu ficava pequenininho e esse aqui grande. Não, pensa, gente. Eu passei. E eu tinha que ir pra igreja. Não podia faltar na igreja. Então, tipo, o povo me via com um olho pequeno e outro grande. Então é isso que eu quero dar satisfação para vocês. E, gente, não reclamem do áudio do vídeo também, tá? Porque eu ainda não tenho microfone, tá? Eu ainda não tenho condição para me comprar uma iluminação perfeita, não tenho condição para ficar comprando microfone. E eu gravo com o meu celular, às vezes eu gravo com a câmera digital da Samsung, que não é profissional, tá? Então não reclamem, tipo assim, quem gosta dos meus vídeos vai entender, entendeu? Então, assim, não reclamem, porque eu faço por amor a vocês e porque vocês me pedem muito, tá? No dia que Deus me der condição, eu vou estar investindo nessas coisas, aí sim a qualidade dos vídeos vai melhorar. Meninas, então bora para o assunto do vídeo. Eu quero, gente, é como vocês sabem, eu mudei e eu andando aqui no centro. Gente, eu achei duas lojinhas que é tudo R$ 2,99. Tanto item de maquiagem como acessórios, coisas de cabelo. Gente, eu surtei. Eu fui nas duas. Eu fui nas duas. Eu queria dividir esse vídeo em duas partes, porque tem bastante coisa, mas eu acho que eu não vou dividir. Eu acho que eu vou gravar tudo, porque eu sou ansiosa. Eu gosto de gravar tudo. Tá, põe aqui. Oi, galera! No final você vem mostrar as coisas que você comprou, tá? Tá bom, mãe. Aí, meninas, eu surtei lá. Vocês sabem o tanto eu gosto das coisas. Tinha tanta coisa de qualidade, tanta coisa barata que eu pirei e eu comprei bastante coisas. E eu vim mostrar pra vocês, igual essas comprinhas aqui, eu fui 3 vezes lá, tá, gente? Eu pegava um pouco de dinheiro e ia lá. E quando eu conseguia mais um pouco de dinheiro, eu ia lá. Então, assim, foi. Eu fui lá umas 3 vezes comprar essas coisas. Tem muita coisa legal. Eu sei que vocês vão amar. Que eu sei que muitas de vocês me acompanham porque eu amo produto BBB, gente. Muito bom e barato. Então, bora lá pro vídeo. Se vocês querem ver as minhas comprinhas da lojinha de R$ 2,99, continue assistindo o vídeo e vem comigo. Começar por essa sacolinha aqui, que foi do primeiro dia que eu fui, que eu vi essa lojinha que eu surtei, gente. Só que eu tava só com R$ 40 esse dia, então R$ 40 deu isso aqui tudo, ó. Então vamos começar. E comprei bastante coisa pink porque eu amo coisa pink. O primeiro item que eu comprei foi esse cinto pink, que é a coisa mais linda, gente. Eu amei. Ele é de elástico. Dá pra você colocar tanto aqui no meio, assim, como um vestidinho. Deixa eu baixar isso aqui. Olha o tanto que fica fofinho.
E dá pra usar também embaixo, ó. E ele é assim, nesse detalhe. Olha, tem uma borboleta. E ele prende aqui, ó. É desses botão. Ó. Gente, R$2,99. R$2,99. Eu amei. Tem todo tipo de cinto que vocês pensar. Eu quero gravar um vlog lá pra vocês. Vocês vão pirar do jeito que eu pirei. Gente, eu comprei muitas Beauty Blender. Muito, porque lá é R$2,99. E as Beauty Blenders de lá é tudo massinha. Eu não vou gravar vídeo resenha dela pra, delas pra vocês, porque não tem marca, tá? Eu não sei de que marca que é, deve ser da China. Mas é, a primeira vez que eu fui, eu comprei duas. Tem, acho que tem outra por aí em uma sacola que foi da outra vez. Comprei essa aqui, que é de gota. Desse tom de rosa. Gente, ela é muito massinha. Tô doida pra mim testar ela umedecida. Pra mim ver se é boa. Talvez eu faça um vídeo pra vocês testando as Beauty Blenders, tá? Da China. Só que, tipo, não tem marca. Eu não sei de que marca que é, mas, ó. É uma gota. E tinha muitas Beauty Blender lá. Tinha saquinho que vinha com duas, sabe? Só que menorzinha. Que é bom pra corretivo. Olha, gente. Ela é um rosa bem pink, só que a luz aqui tá bem aí na frente, ó. Uma rosa bem pink. Bem legal, ó, pra você pegar aqui nos cantinhos. Muito barato e muito macia, olha isso. Ela é muito macia. Eu amei. Tem essa aqui que eu comprei. Que ela é, tem... Ela é meio dividida no meio, né? Eu tenho uma dessa, só que é da Belize. Essa aqui já é um rosa bebê. Gente, eu amo Beauty Blender. Olha o tanto que é macia. Olha isso, ó. Tchucu, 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 tchucu. Ela é muito macia. As duas, ó. E essa aqui vem... com essa parte e a parte pontudinha, ó. Eu amei, gente. R$2,99. Comprei esse Max Colar que eu pirei quando eu vi. Foi R$2,99, gente. Olha a lindeza disso, olha. Ele vem com uma torre Eiffel, que é o primeiro colar, parte aqui. Ó, vem a torre Eiffel, essa parte e esse aqui, ó. Olha que legal. Lindo. É muito lindo. Olha. Que coisa mais linda. Eu amei, principalmente... por causa da Torre Eiffel, gente, é muito lindo. Sério, é muito lindo. E lá tem todo o tipo de choker que você pensar, gente. Lá é a loja da choker de R$2,99 de ótima qualidade. Comprei essa rosa aqui que eu amei, que ela vem com essa borboletinha. É muito linda, gente, eu amei. Vem tudo embaladinho. Se eu não me engano, eu comprei umas 4 choker. A primeira vez que eu fui, eu comprei só 2. Olha que linda que ela é. Ela é de veludo. De veludinho, é um rosa bebê. Só que a luz tá estourando. Olha que lindo, gente. Ela é de veludinho. E aqui atrás ela é assim, ó. Essa fica lindo no pescoço, gente, ó. Lindo, lindo, lindo. Depois eu posso lá no Insta usando ela. Essa aqui, ó, que vem com esse negócio. Ela vem uma fininha. Vou tirar aqui. Olha que linda, gente. Olha essa choker. Ela vem com essa argolinha. Aí vem com uma fininha, uma grossinha.
E atrás ela é assim, olha. E é de veludo também. Não, é um couro esse aqui, né? Veludo não, um couro. E é muito linda. Gente, tem todo tipo de choker que você pensar. Os brincos. Se você escutar barulho, reparem que minha filha tá bem aqui fazendo tarefa. Gente, opa. Comprei dois brincos lindos. Foi, dois brincos lindos. Olha esse primeiro. Com pompom embaixo. Olha que meigo, gente. Olha esse detalhe. Olha esse detalhe. Ai, olha esse pompom, gente. Ai, é muito lindo. Por R$2,99. Olha que lindo. Fica muito meigo na orelha. Eu amei. E com certeza um rosa, né, gente? Olha esse de pompom rosa. Olha que coisa mais linda. Esse de pompom rosa. Eu amei, gente. Eu amo coisa rosa. A pedrinha desse aqui, ela é tipo, como que fala? É holográfico, sabe? E essa aqui é branquinha, olha que lindo. Meus brinquinhos de pompom. Ai, eu amei, eu amo. Gente, eu amo tudo de pompom. E agora vamos para as makes que eu comprei no primeiro dia. Comprei esse, né, essa sombra em pó da Disney. Gente, olha que linda. Olha essa embalagem. Ai, é muito lindo. Olha. Olha a cor, que linda. Dá para usar como iluminador. Olha isso. Por R$2,99. E é daqueles assim, ó. Que você bate aqui na bochecha. Só que eu quase nem passei, só acaba abrindo e usando. Deixa eu ver o brilho que tem isso aqui. Olha a cor, gente. É um laranjinha. Vai ficar lindo pra usar na pálpebra. Eu achei que ele era bem brilhosinho. Mas não, dá pra usar só como sombra. Tá vendo aí? Vem aqui, ó. Ah! Mas é lindo, olha. Pra usar pra fazer uma make de dia. Ah, eu amei, gente. Também comprei mais pela embalagem. Porque é pra enfeitar a penteadeira. E eu amo coisa da Disney. Amo. Lá tem várias sombras assim soltas. Só que eu não comprei muito porque eu tenho bastante. Comprei um batom da Disney, lá tem a coleção toda, só que eu comprei só o rosa. Olha que embalagem mais linda. Cheirinho maravilhoso, cheirinho de morango. Só que, gente, é muito pigmentado. Olha a cor, que linda. É muito pigmentado. Se vocês quiserem, eu faço resenha pra vocês desses produtos da Disney. Olha isso. Só que ele é cremoso, mas é muito pigmentado. Eu amei a cor, amei. Gente, lá tem batom da Queen por R$2,99, a coleção nova. Lá tem batom da Jasmine. Gente, lá é a loja do batom também. Eu só não investi muito em batom, porque eu tenho muito batom. E comprei duas sombras Rolon. É nessas embalagens de Rolon da Disney, a sombra em pó. Olha que coisa mais linda, gente. Olha isso. Vem naquelas embalagens de gloss. Aí eu comprei essa rosa. Que é assim, de Rolon, ó. Eu vou passar. Ai, gente, aí brilha muito. Que coisa linda, que coisa perfeita. Eu vou passar a verde. Olha isso. Olha a pigmentação dessa sombra em pó. Gente, olha esse verde. Eu amo esse tom de verde. E esse tom de rosa. Olha isso. E brilha muito. Compensou demais. Eu já quero as outras cores. Tem também roxo. Tem várias cores. Acho que eu comprei só dois. Mas olha a pigmentação disso. Eu amei. Meninas, por último, do primeiro dia, eu comprei delineador em gel, só que rosa com glitter. Não tinha preto, procurei o preto. Tinha de todas as cores, menos preto. Aí eu comprei esse rosa. Tem outro também que eu comprei
de outra cor, só que foi no último dia que eu fui lá. E olha, é da Jasmine, é nesse tom de rosa aqui. Aí aqui vem com o pincelzinho, ó. Só que esse pincelzinho não é muito bom. E aqui você abre o delineador. Gente, eu vou fazer resenha pra vocês. Mas eu vou passar bem aqui na minha mão só pra vocês sentirem o tanto que é lindo. Bem aqui o tracinho. Brilha muito. Não sei se vai dar pra vocês ver por causa da iluminação. Mas brilha muito. E esse é o rosinha, ó. Eles é com glitter. Se vocês quiserem resenha, deixa aqui nos comentários que eu gravo essa semana ainda pra vocês, tá? E também tem várias makes pra mim testar. Então, do primeiro dia foi isso. Bora pro segundo dia. Ai, minhas costas. Ai, gente, tô ficando velha. Ai. Nessa mesma lojinha eu comprei esse lápis sobrancelha da Belle Femme. Quero testar, não testei ainda. Se eu não me engano, eu comprei outro no último dia, porque eu sou dessas. Quando eu vejo que eu vou gostar de um produto, eu compro mais. Por R$2,99, gente. Vamos ver a pigmentação dele. Uau, gente. E é do tom que eu gosto, é o tom da minha sobrancelha. Creio que ele é um universal aqui, o tom dele, ó. Bem pigmentadinho, gente. Se vocês quiserem resenha, eu vou gravar pra vocês. Comprei mais uma Beauty Blender desse formato aqui. Só que agora essa é rosa pink, que eu amo pink. E é a mesma textura. Massinha, ó. Quero ver ela molhada pra ver se ela vai crescer. Comprei essa tiara de pompom rosa pra mim. Ai, gente, olha que coisa mais fofa. É o rosa que eu gosto, rosa bebê. Olha, gente, deixa eu tirar esse tanque do meio. E olha, gente, de pompom rosinha. Ah, princesa. Ai, obrigada. Que linda. Eu amei. E nessa lojinha eu comprei esse saquinho de... pra segurar brinco na orelha, a gente aqui fala rosquinha, fala... como que fala? Ah... é rosquinha, gente, rosquinha. Só que é em silicone. É um saquinho cheinho pra quando você sumir, né, a... o negócio que segura seu brinco, você usa. Olha o tanto que vem por R$2,99. Só que essa aqui é de silicone, tá? Gente, lá vendia aquela esponja de silicone. Só que eu não quis comprar, porque eu vi muitas resenhas falando que é horrível. Então, eu não ia jogar dinheiro fora. E, por último, nessa lojinha do segundo dia, comprei o outro delineador em gel, só que na cor branca com glitter. Gente, eu fiquei doida quando eu vi também pra fazer um delineado... é, delineado duplo, né? O preto e o branco. E esse branco aqui, ele é com glitter também. Ele é lindo e é da Jasmine também. Vou estar fazendo resenha pra vocês. Que lindo, gente. Não sei se vai dar pra vocês ver. Minha mão. Olha. E ele tem uns glitterzinhos. Vou fazer tutorial pra vocês, vocês vão ver mais detalhado. Então, eu comprei esses dois da Jasmine, que foi o rosa. E o branco. E o branco. Muito bom esse delineador. Aí, gente, eu vou deixar da outra lojinha de R$2,99 que eu fui, por último. Aí, nessa mesma lojinha, no terceiro dia, comprei... comprei mais coisinhas que vocês vão pirar também. Eu dormi, gente, eu dormi. Minhas costas tá doendo pra caramba. Porque aqui não tem lugar pra mim encostar. Deixa eu pôr uma almofada aqui, porque a idade já tá avançada, gente. Comprei
comprei esse conjuntinho de xuxinha pra mim. Olha que fofo, gente. Olha, de lacinho pra você prender o cabelo. Eu amo essas coisas fofas. Olha que linda. Vem. Uma, duas, três, quatro. Quatro. É um kitzinho de quatro xuxinhas de elástico de lacinho. E eu amo essa xuxinha porque ela segura muito bem o cabelo. É daquela xuxinha que até dói pra tirar. Sãozinho no lacinho. Muito lindo. Comprei essa pulseira linda aqui pra mim. Olha que linda. Vem com um pompom. Ela vem com uma coroa. Não sei se vai dar pra vocês verem aqui. A coroinha. Vem com um pompom, vem com coração, vem com uma pérola. E vem com uma pérola verde. Ai, ela tem esse detalhe aqui, ó. Que você tira e encaixa assim. Ai, que linda, gente. Eu amei. Fica. Olha que linda. Linda, linda, linda. Fica bom. Não repara esse teto, porque vamos forrar em breve, tá? Mas olha que linda, gente. Ai, muito linda. Eu amei, olha. Vamos continuar aqui. Olha essa tiara de pompom que eu comprei pra mim. Gente, olha isso. Essa tiara de pompom. Eu queria muito rosa dessa cor aqui, que é essa aqui. Só que não tinha. Tinha só a branca, preta e marrom. Então, eu comprei a de pompom. Olha isso, gente. Olha que fofo. Eu amei esses pomponzinhos. Eu amo pompom. Eu amo coisa fofa. E eu tenho certeza que muita gente vai me criticar aqui debaixo desse vídeo por eu gostar dessas coisas. Mas eu vou excluir o comentário, tá? Porque eu não sou obrigada. Cada um tem seu gosto. Cada um... Então, tipo, se eu me sinto bem usando essas coisas, é, o gosto é meu. Mas quem gosta mesmo de ver esses vídeos assim, das coisas fofas, eu gravo pra vocês verem, tá bom? E pra vocês, e também conhecer essas lojinhas que tem em várias cidades. Sempre no centro tem essas lojinhas de R$2,99, lojinha de R$1. Tem muitas lojinhas assim, tem muita coisa fofa, barata e que vale muito a pena. Comprei mais um lápis de sobrancelha, porque eu falei que eu sou dessas, né? Então, tipo, já comprei um pra estocar, porque eu sei que eu vou gostar. Comprei essa negocinha aqui de pôr no pé, é uma pulseirinha de pé. Olha, gente, é de pérola. Olha que linda. Eu amo usar esse trem no pé. E lá tem... Só tinha esse modelo e outro, só que esse aqui era mais bonitinho, olha. Olha que fofo, gente, vai ficar muito lindo no pé. Eu amo essas coisas fofas. Amo, amo, amo. Comprei dois laços, que eu achei lindo. Olha esse rosa, gente. Eu amo usar laço aqui atrás, sabe, quando eu faço penteado? Olha esse rosa. Que fofo. Aí ele vem com os trás aqui, ó. Muito lindo. Não vou nem tirar do saquinho, porque dá pra vocês verem aqui, né? Ele é como se fosse... Ah, esqueci o nome disso aqui, mas é cheio de furinho. Olha que lindo. Tipo muito rede, lindo. Né? É, tipo rede. Parabéns, garota. E olha esse, gente. Vou colocar aqui algumas fotos pra vocês verem como que eu uso, tá? Que eu acho lindo, você faz um penteado e põe aqui atrás. Olha esse, que lindo. Olha. Gente, aqui eu tô mostrando só as minhas comprinhas, tá? Eu compro também muita coisa pra minha filha. Só que as dela não dá tempo de mostrar, porque eu compro e ela já usa logo. Tem coisas que ela já até estragou, sabe? Tipo coroinha que eu comprei pra ela. É... Já comprei um montão de coisa, só... Só que assim, tipo, ela já pega e já usa logo, não dá tempo de mostrar, tá? Então, tipo, aqui é só as minhas coisas, mas eu compro muito pra ela também. E comprei mais duas chokers.
Olha essa, que linda, gente. Ela é um tom, assim, de vermelho, mas eu amei o detalhe dela. Deixa eu tirar aqui, tá aqui. Ela vem com esse colarzinho de pérola caído e assim fica no pescoço. Olha que lindo. É um... tipo uma borboleta aqui, ó, de strass. Ela fica linda no pescoço, gente. Vocês vão me ver usando muito, porque eu amo esse tipo de coisa. Olha atrás, tanto que é linda. Linda. Muito linda. Eu amei ela quando eu vi, porque ela é muito fofa. E comprei essa aqui só por causa de uma coroinha, porque eu amo coroa, gente. Olha que linda. Ela é de duas também, vem com essa coroinha aqui, ó. Parece mais tipo uma mão, né? Mas é uma coroa, olha aí. Só faltou um dedinho, né, pra ser uma mão, mas olha que fofa, gente. Ela parece, é assim. Parece a coroa da Ariel. É, olha que linda. Ai, gente, muito linda. Então, eu comprei 4 chokers. E comprei esse kit por apenas R$2,99 com um monte de brinco de pérola. É tanto pra mim como pra minha filha, tá? Porque eu amo usar esses brinquinhos, principalmente pra ir pra igreja. Que é pequenininho, sabe? Um brinco de pérola. Não tinha rosa, tinha branco. Mas branco também é lindo e compensou muito. Olha o tanto que vem. Vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 brinquinhos por apenas R$2,99. Compensou muito. E por último nessa loja... não, por último não. E comprei anel lá. Gente, tem cada anel mais lindo que o outro por R$2,99. Dessa vez eu comprei 3. É, na primeira vez que eu fui, eu fiquei tão ansiosa com as outras coisas. Eu tava só com R$40 que eu nem fui lá ver os anel. Mas da última vez eu fui e eu amei. Eu comprei 3. O primeiro que eu comprei foi esse aqui. Olha que lindo. Que de 2, né? Tem aí os 3 em argola. E aí, olha tipo, que lindo. 2. Ele tem rosa bebê. E ele é cheio de strass. Olha que lindo que ele fica no dedo, gente. Não reparem minha unha não, porque tem que fazer. Mas olha o detalhe desse anel. Que coisa mais linda. Ai, gente, eu também sou apaixonada de anel. Principalmente anel fofinho, assim. Eu quero comprar mais lá, porque tem um mais lindo que o outro. O próximo, eu comprei esse aqui também, que é com uma pedra. Uma pedrazinha. E é o mesmo coração, né, do outro? Não, esse aqui é uma pedrazinha, só que é rosinha. Deixa eu olhar pra vocês verem. Mas é bonito. Mas olha que lindo esse aqui também. É quase o mesmo modelo, só que ele é mais pequeno. Olha, gente. Ai, eu acho muito lindo, até pra usar os dois juntos, ó. E só tinha o número 19 lá e serviu direitinho pra mim. Olha que fofo. Ai, é muito lindo, eu amei. Eu amo anel, gente. Agora o último. E por último, é um de coraçãozinho. Eu era louca nesse anel e eu encontrei lá. Deixa eu colocar aqui no meu dedo pra vocês verem direito, mas olha isso. Deixa eu ver. Ele é cheio de coraçãozinho e tem strass, olha isso. Olha, você fala, gente, não fica tão meigo, olha. Por apenas R$2,99. Muito lindo. E eu tô apaixonada nos anel lá. E por último, agora, dessa lojinha, eu comprei 2 chaveiros, que é babado, confusão e gritaria. É muita fofura, gente. Muita fofura. Olha esse chaveiro. Olha que isso. Lindo. Que isso brilha. É uma borboleta e um lustre. Olha que lindo. Olha isso. Atrás, ele é assim. É uma borboleta e um lustre, né? Olha, é. Olha o tanto que ele brilha. Só que aqui pra mim ele tá mais rosinha. Só que por causa do strass da luz não dá pra vocês verem direito. Mas olha isso, gente. Que chaveiro mais lindo. Ele é muito lindo. Eu amei. Quando eu bati o olho nele, falei, vou comprar. E vem com essa bolinha aqui cheia de brilhinho. Um E por último, um também que eu amei, foi esse chaveiro de pompom rosa. Ele é um bichinho, só não sei que bichinho que é, mas parece aqui, ó. Parece um pintinho rosa. Sim, é de um pintinho rosa. Ele vem com orelhinha e com narizinho. Gente, eu amo usar esse chaveirinho na minha bolsa. E tipo, os dois, gente, cada um por R$2,99. Compensou demais. Gente, vocês viram? Esse aqui é o mais lindo, com certeza. Olha... eu amei, gente. É muito fofinho, muito fofinho.
eu amei. Então, tipo, dessa lojinha da primeira, essa lojinha é maior do que a outra é pequenininha, mas tem muita coisa legal também que eu vou mostrar pra vocês. Então, dessa primeira lojinha foi isso. Gente, eu queria ter dividido esse vídeo em dois, porque tem muita coisa. Vai ficar um vídeo cansativo, mas me perdoem, tá bom? Agora, nessa outra lojinha que eu fui, que é menor, eu comprei muito brinco. Um brinco por apenas R$2,99. Essa lojinha também é tudo R$2,99. Olha esse brinco azul. Ele tipo, é verde água, né? Mas olha, ele vem com strass. E olha que lindo, que diva esse brinco. Olha isso, gente. Ele é tipo acrílico, tá? Olha que lindo. Ai, gente, eu tô apaixonada por ele. Ele é lindo. Comprei esse aqui, que ele é tipo um rosa, cheio de glitter envelhecido. Não sei se vai dar pra vocês verem a cor direito. Aí pra vocês deve estar preto, né? Só que ele é um rosinha, sabe? Bem Um envelhecido. roxo, mais ou menos um roxo. É, meio envelhecido, ó. Vê o que que eu faço. Tá vendo? Assim dá pra ver mais o tom dele. Ele é cheio de glitter, mas ele é a coisa mais linda. Gente, eu fico doida quando eu vejo essas coisas cheias de glitter. Sério. Comprei esse aqui, que ele parece um pirulito, daqueles pirulito grande, sabe? Da Chiquinha. Olha que lindo. Ai, gente, eu achei muito Dá lindo. vontade de comer. Ai, que Não dá lindo. vontade de comer, mãe? É muito delicado e lindo ao mesmo tempo, olha. Eu tava precisando muito renovar meus brincos, sabe? Meus brincos já tá muito Velho, xoxo já, velho. Tem fofo. muito tempo que eu não compro. Xoxo. Xoxo. Comprei dois, que foi a coisa mais linda. Gente, eu fiquei doida quando eu vi. Olha esse brinco. Olha isso. Olha esse brinco. Ele é cheio de florzinha roxa. Olha Oxe, mais ou isso. menos um. Gente, ele fica muito lindo na orelha, sabe? Bem Parece uma meigo. uva. No Bem formato parece uma fofo. uva. Quando você junta tudo, parece uma uva. Aí eu comprei igual ele, o verde água. Não tinha rosa, mas, gente, olha que lindo esse verde água também. Olha isso. Vai ficar lindo também na orelha. E ele é um brinco leve, tá? Ele não é um brinco pesado. Eu achei babado. Confusão e gritaria por apenas Que R$2,99, gente. R$2,99. Quem mora aqui, eu tô morando em Aparecida de Goiânia, fica lá no Garavelo, tá? Corre lá quem mora aqui, porque tem muita lojinha Qual o lá de nome da loja? R$2,99. Eu não lembro o nome da loja, não lembro, só sei que fica em frente à rotatória, tá? Então, quem mora aqui em Aparecida de Goiânia, vai lá no Garavelo e procura lá as lojinhas de R$2,99, que vocês vão pirar também. Comprei mais uma choker pra mim lá, porque eu sou a doida da choker e eu achei essa linda. Então, foi duas choker lá. Então, total, eu comprei quatro, cinco, seis. Foi seis choker. Olha essa, gente. Essa aqui vem com um coração por apenas R$2,99. Olha que coisa mais linda. Ela é de courinho. E tinha, gente, outra lojinha lá em frente que tava vendendo essas choker, se eu não me engano. Por R$5,99, R$ 6, eu comprei, tipo, R$ 3, tipo, R$ 3 a menos, né? Porque eu paguei R$2,99, tava vendendo na mesma choker. Então, vale muito a pena vocês irem nessas lojinhas de R$99, principalmente quem mora aqui, no Garavela, Aparecida de Goiânia. E olha essa choker que eu era louca. Paguei apenas R$2,99, que ela é daquelas que você põe assim. Olha, gente, olha isso. Olha que coisa mais linda. Faz um fica meigo, faz um fica bem Patisson, fica bem Barbiezinha. Principalmente com essa tiarinha de pompom. Ai, gente, eu amei. Ai, ela é cheia de strass. Acho que eu vou comprar outra dessa, porque eu amei. Eu amei. E por último, de minhas comprinhas, eu comprei dois itens de maquiagem. Um foi esse lápis da Jasmine, também R$2,99, que ele vem duas cores. Ele vem esse. Roxo. Ele vem um roxo e um rosa. Eu achei linda, gente, as cores. Deixa eu fazer aqui pra vocês. Pigmentado, tá não. Ele é, tipo, bem brilhosinho, sabe? Pra quem gosta de maquiagem brilhosa,
Vai gostar pra e, caramba. Gente, o roxo, ele tem apontador, né, mãe? Uhum. Olha aí, gente. É um rosa clarinho e um roxo. Parece... bem mãe, pigmentado, é que olha. No vídeo parece que o rosa é branco, né? É, só que é por causa da luz, ó, tá vendo? Quando ele chega assim, dá pra ver pra vocês verem melhor. E ele é da Jasmine. Tinha várias outras cores lá, só que eu comprei só um pra me testar. Se for bom, eu vou lá e comprar as outras cores. E por último, comprei esse gloss da Barbie, porque vocês sabem o tanto que eu amo a Barbie, gente, o tanto que eu me inspiro gloss, nela. Esse gloss, gente, eu já comprei um desse. Eu e meu pai, a gente saiu pra comprar uns negócios e meu pai comprou um gloss desse pra mim. Só que eu perdi. Aí, meninas, eu comprei um pra mim porque eu amo esse gloss. Ele deixa um efeito lindo nos lábios. E é da Barbie, tem um cheirinho de fruta, que é a coisa mais gostosa. Tem tinha de todas as cores, só que eu comprei ele. Ai, tem cheiro de chiclete. Faz tempo que eu não lembro. Que delícia. Ah! Gente, faz tempo que eu não cheiro, porque eu perdi o meu. Gente, eu comprava muito batom pra ela, muito gloss assim. Principalmente infantil, só que, tipo, ela não sabe usar, sabe? Ela fica passando toda hora e fica com medo, então, tipo, faz mal. Então, por isso que eu parei de comprar. Eu comprei só pra mim, só um. Porque eu amo esses gloss. Eu vou comprar outro pra mim, porque eu amo coisas da Barbie. Então, meninas, essas foram as minhas comprinhas na lojinha de R$2,99. Tem muita coisa linda. Agora, vamos separar algumas coisinhas dela, que a gente achou aqui mais rápido pra pegar, pra ela mostrar pra vocês, tá? Mas tem várias outras coisinhas dela também, só que algumas já sumiu, já é desse jeito, gente, criança. Agora eu vou mostrar minhas coisas. Gente, lembra a xuxinha de lacinho que a minha mãe comprou? Eu comprei uma parecida, só que não é, ela é assim, ó. É um monte, são quantas três. Xuxinhas? Três xuxinhas. Olha que fofinha, gente. E ela também é igual da minha mãe, o mesmo elástico, mas é a minha mais Nossa escura. Senhora. Olha. Aí a minha é mais escura, mas o vídeo vai estar claro. E aí ela tem também dessa xuxinha de laço, só que é da Avon, eu comprei pra ela. Sabe aqueles kitzinhos que veio da Avon? Só que eu paguei, se eu não me engano, R$15 na Avon, 15 ou 12. E aqui eu comprei por R$2,99, a qualidade e é, gente, bem melhor. E foi também R$2,99. É. Qual que é o próximo item? Gente, o próximo foi em outra lojinha, também foi de R$99. Uhum. Foi tudo R$2,99. Aí, gente... eu ganhei de brinde essa caneta linda dos emojis. Olha que linda. Eu ganhei de brinde a cara do meu pastor quando faz graça. Sério, gente, vocês podem olhar pro meu pastor quando ele faz graça. Tá escutando, Levitz? Que é a cara da caneta. É uma coisa que eu tava doida, doida, doida. É uma tiara linda que eu comprei. Ah, olha que linda. Só que eu já abri, gente, mas olha que linda. Ela é muito doidinha, porque aqui tem pele. Esse vídeo já tá em 45 minutos. Vou ter que diminuir. Aí aqui, gente, tem duas pedrinhas e aqui não Chega tem pedrinha. Assim, e aí aqui tem uma flor com um diamante aqui e é toda branca. Só muda esses negocinhos aqui e o diamante dentro. Muito modelo na minha escola. Quase todo mundo essa tiara. A tiara de gatinho, gente, eu tava doida por essa tiara. Olha que linda. Ela é toda empedrada assim. Eu tô com dó da mamãe, não quis comprar. Mas eu também vou lá pra comprar uma dessa aqui. Que a mamãe tá usando. Ai, ela socou minha cara. Aí, gente, ela não é tão pontuda igual a orelha de gato, que a orelha de gato é bem pontuda, mas não é. Ela é toda cheia de diamante, gente. Ela brilha quando tá brilhando, né, mãe? Doida, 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 é isso aqui. Gente, eu achava que lá só tinha aqueles pacotinhos de liguinha que a gente compra normal e vem os S's. Mas era assim, ó, gente, eu ia levar dois, mas eu não arrependi, eu só trouxe um, porque a minha mãe mandou eu trazer só um. Quem ia trazer? Mas já vem muita, gente, olha o tanto, deixa eu mostrar aqui pra elas. Olha o tanto de liguinha de cabelo que vem, ela gosta de fazer pulseirinha, sabe? Mas é muita pra ir comprar dois. Ô, gente. Por último, gente. Eu queria pôr muito isso no cabelo, gente, a mecha, eu tava doida, doida, doida pra pôr isso no cabelo. A roxa. Ai, gente. Gente, eu queria mais usar a roxa. Eu quero um pra mim. Dá. Meus amores, então é isso, o vídeo já ficou bem longo, já tá aí em 50 minutos, vou ter que diminuir esse vídeo bastante na edição.
Espero muito que vocês tenham gostado. Se você quiser mais vídeos assim, deixe aqui nos comentários que eu gravo pra vocês quando eu for lá. Mas igual eu falei, quem tiver a oportunidade que mora aqui em Goiânia, Aparecida de Goiânia, vai lá no Garavela, encontra e procura as lojinhas de R$2,99, que tem muita coisa boa e barata. É uma diquinha muito boa pra vocês. E como eu falei, se vocês quiserem que eu grave vídeo, mais vídeos assim de lojinhas baratinhas, deixa aqui nos comentários, porque todo mês eu quero ir lá. Que eu quero renovar minhas coisas tudo, gente. Tudo. Principalmente meus brincos já tá, ó. Xoxo, xoxo, xoxo. Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixe seu like. E a meta, gente, eu ainda não dei uma meta, mas eu não, vou meta, dar. Não, meta não. Não precisa te... Eu não, vou vai, dar. Vai, vai. É dar uma meta. Vai, dá uma meta. Porque se elas bater essa meta, eu venho com outro vídeo, assim. 105 mil likes. 105 nunca, mil likes. Nunca. Meu canal só tem 3 mil. Tem que ser o quê? Mil likes. Não, tá, olha aqui. Olha aqui. Não, tem que ser. Eu vou mudar a quantidade pro menor. O menor número. 110 mil likes. Não, gente. 110 mil likes. Tá bom, mil likes. Não, beijo. 110 likes. Beijo. Tchau. Beijo.